E aí, pessoal, mais uma vez na luta aí, ó. Hoje com Cruz, Chevrolet Cruz 1.8, ano 2013, defeitinho cabuloso, viu? O motor tá falhando e um barulho feio no motor, tá? Fumaceira branca. E a gente fez um prognóstico aqui, já vimos que tem um defeito no terceiro cilindro, tá falhando, tá? E eu vou mostrar pra vocês funcionando, mas antes queria agradecer a todos aí que assistiram o vídeo, que estão inscritos no canal, tá? E a gente faz isso aí pra poder tá quebrando aquela coisa de a dificuldade de diagnóstico de alguns colegas, tá? A curiosidade de alguns entusiastas, tá? E o problema de alguns clientes, tá? Pra quem tem um carro idêntico. Então, a gente tá tentando fazer pra ajudar, tá? E passar um pouco de conhecimento também, transparência, que eu acho que isso é o mais importante, tá? Então, se gostou, dá um joinha, ativa o sininho da notificação aí para assistir vídeos novos. A gente sempre tá colocando assim que possível, tá? Eu não consigo, nem sempre concluir todos, eu tenho até bastante material, mas às vezes, alguns problemas no meio do caminho, eu não consigo estar postando todos os vídeos, tá? Então, eu tô aqui com o Manga, aqui ele vai ser o técnico que vai fazer o serviço, tá preparado? Puxa, isso aí pra nós é moleza. É isso aí. Liga lá pra gente mostrar o probleminha do carro ali. Barulhinho feio, viu? Falhando muito, muito. Falhando bastante. Vê se dá pra mostrar a fumaça lá, tá? Não pega a placa do carro, por favor. Então aí, esse é o problema, tá cobrindo a oficina de fumaça aqui. Pode desligar, senão já vai morrer intoxicado aqui. Então é isso aí. Vou tirar o cabeçote aí e vou mostrar o resultado pra vocês. Eu gosto de dar um chute aí, tá? Sempre dar um palpite, mesmo que eu erre, mas eu acho legal. Tô desconfiado da válvula de escape. Combustível, a válvula de escape pode ter quebrado, que justifica esse barulho. E o combustível está saindo cru por ele, entrando dentro do catalisador e dando a combustão, onde sai essa fumaça forte aí, com um cheiro muito forte de combustível queimado. Então vamos lá, vamos pra luta. Aí pessoal, só para constar, quero mostrar a evolução do serviço aí devagar, tá? Foi removida a tampa de válvula, tá exposto aqui os dois comandos, catalisador aqui, tubo de admissão. Tem um pouco de borra aqui de óleo no motor, ó. Dá uma olhada. Isso aqui vamos ter que fazer uma limpeza boa. Apesar que vai para retífica, né? Eles dão aquele banho químico. Então aqui, ó, o sensor de fase dele aqui, onde vai o sensor de fase, a entrada aqui atrás. Cheio de borra, tá? O sensor faz o... Deixa eu pegar ele aqui. Aqui, ó. Sensor de fase, tá? Ele faz a contagem. Essa frequência aqui, ó, mais ou menos parecida. São ondas quadradas, tá? Ondas digitais tratadas. Muito parecida com aquela de ABS que eu mostrei no vídeo da Kangoo, quem viu, tá? Só que é óbvio, né? É um sensor aqui que ele é ativo, tá? Alimentado, gerando uma onda com o desenho aqui, tá? Algumas lacunas maiores e menores. Mas é isso aí. Vou fazer a desmontagem aí. A próxima parte aqui já vai ser o cabeçote fora. Eu já vou ver se eu consigo testar. Eu acredito que seja um defeito em alguma não, nessa válvula ou nessa aqui, ó. É um palpite meu, tá? Vamos lá. Aqui o Manga desmontou aqui o carro. Tirou o cabeçote, deixou o cabeçote aqui, né? Então a princípio parece que não são as válvulas, tá? Mas de qualquer forma é válido tirar para fazer a revisão dele, né? Aceitamento. Mas eu achei que é problema. Mostra aqui. Terceiro pistão quebrado, ó. Compara ele com o segundo aqui, ó. Dá pra ver a trinca no centro dele aqui. Se você focalizar de lado ali, ó, focaliza de lado, você vai ver que ele tá torto no cilindro. Aqui tá mais baixo.
vendo? E aqui, ó, tá pra cima. Aqui ele tá alto, acima dessa superfície, e aqui ele tá baixo. Então, o que vamos fazer agora? Vou tirar o cárter dele, o manga, né? Vai tirar o cárter dele aqui. E vamos tirar o pistão para ver se foi a biela que entortou, o que causou isso aí, né? Vamos fazer a desmontagem e vou mostrando na sequência aí. E aí, gente, aí ó, desmontado aqui, então a gente tirou o cárter e sacou o pistão para ver. Olha só, né? Bielinha torta. Tortou a biela, o pistão ficou fora de centro e ele quebrou, né? Quebrou, deu uma marcadinha de leve aqui dentro, que se brunir sai, tá? Aqui dentro do cilindro, bem pouquinho, tá? Um pedacinho de alumínio que ficou ali. Então vamos ter que fazer a substituição da biela, do pistão, tá? Agora quem é o causador do problema? Tá aqui, ó. Terceira válvula injetora, tá? Em algum momento ela emperrou, a gente fez os testes nela. Em algum momento, ela tá funcionando direito, mas em algum momento ela emperrou aberta. Emperrou aberta, ela encheu o cilindro aqui de combustível mais do que o que ele conseguiria queimar, tá? Volta aqui a câmera pra mim. O que acontece? Uma lei da física, tá? Líquido não se comprime, tá? Então, quando a gente tem uma mistura estequiométrica onde você tem o combustível em forma de névoa injetado lá dentro do cilindro, como se fosse uma garoa misturada com ar, essa mistura estequiométrica, com uma parte pequena de combustível, o pistão sobe comprimindo essa massa, tá? Aí o que acontece? Depois que é feita a compressão da massa, a vela dá aquela faísquinha lá e o motor sofre a explosão e o pistão é jogado para baixo. No caso, quando tem combustível demais, ele forma um calço hidráulico, porque o motor não tem força para comprimir a matéria em estágio líquido, tá? Uma regra da física, tá? E o que acontece? Ele entortou a biela, né? Ele tentou com força comprimir, não conseguiu, a parte de baixo não aguentou. Foi até interessante, normalmente ela quebra, tá? Quando ela quebra, a biela ela fica fora de centro e fratura o bloco, né? E dá perda total no motor. Então assim, qual que é o politicamente correto aqui? É trocar os pistões, tá? Usinar o virabrequim, fazer a usinagem completa do motor. Isso é o politicamente correto. Mas o que eu vou fazer? Vou ver se eu encontro um pistão em bom estado, um jogo de anéis, um jogo de bronzina de biela, e vamos aproveitar o restante para ver como é que vai ficar. Só a retífica vai vir fazer a medição do cilindro para ver se ele não está ovalizado. Se não estiver ovalizado dentro da medida, vamos fazer só isso para diminuir o custo, porque o motor desse aí é uma estimativa aí de uns 12 mil reais para fazer, tá? Então vamos tentar fazer da melhor forma possível, que fique de uma forma segura e que gere um custo mais baixo para o cliente. É o que eu vou tentar fazer, tá? Trocar o jogo de juntas do motor, aproveitar a mesma bomba de óleo, porque afinal o problema foi causado pela válvula injetora, que eu vou atrás dela para comprar também. Bom, é isso aí. Vou mandando o resultado aí para vocês conforme a gente vai evoluindo o serviço. Obrigado. A continuação aqui, depois de muitos dias até desenrolar o orçamento, a gente não quis fazer completo, né, o motor. Então vamos trocar só o pistão e a biela, junta de cabeçote, joguei juntas do motor, aproveitar a mesma bomba de óleo e vamos ver como é que vai ficar. Eu não quis fazer a substituição dos bicos, né? Então assim, eu de verdade estou fazendo o serviço do jeito que ele me pediu, mas eu não estou muito contente com isso, tá? O correto seria trocar todos os bicos para evitar a dor de cabeça futura, mas vamos lá. Aqui ó, pistãozinho foi medido tudo certo, tá? A biela também, biela fraturada. Os casquilhos novos, jogo de anéis, todos os anéis que eu vou precisar montar aqui nas canaletas, tudo certinho, jogo de juntas, e aqui ferramentas para montar torquímetro, cinta de anéis, cabeçote retificado, prontinho, sai pro lugar, montar os comandos dele aqui e a gente vai pôr no lugar. É isso aí, aos poucos eu vou mostrando como vai evoluindo. Vou pegar eu e o manga aqui, vamos dar um gás aqui e já ver como é que desenrola isso aí. Gente, aqui ó, já colocamos os pistões no lugar, ou pistão na verdade, terceiro cilindro, já tá juntinho de cabeçote aqui ó, pronta para ser montada. Cabeçote aqui ó, já montado, né, ele te mandou sem os comandos variáveis, então a gente alinhou aqui os comandos,
Com a ferramenta, vira, mostra a ferramenta aqui nessa posição aqui, por favor. Ferramenta original aqui, ó, comando de mão para travar os variadores na posição certa. Aqui atrás também. E agora é só botar o menino no lugar. Vamos ver como é que ele vai se comportar. Estou procurando fazer da melhor forma possível, tá? Lembrando que a gente está fazendo de acordo com o que o cliente pediu, né? Então vamos lá. Vamos ver o que vai dar. Então, pessoal, estou aqui embaixo do carro, eu mesmo estou filmando. Vou mostrar o cárter aqui embaixo já colocado, tá? Aqui, ó, a polia ou engrenagem da correia dentada no virabrequim na parte inferior, tá, do motor. Então esse é o ponto, esse risco na polia dando nesse triângulo aqui embaixo, tá? O referencial é esse. Tá tremendo um pouquinho aqui porque a posição tá meio ruim também. Deixa eu ver aqui se eu seguro melhor a câmera. Aí, ponto aqui, ó, o risco nesse triângulo aqui. Eu vou mostrar em cima aí pra vocês. Aqui em cima, ó, dá pra ver o ponto. Ferramenta, deixa eu ver se segura a câmera numa posição melhor. Aqui os dois pontinhos. Esse ponto nesse risco, com esse risco, com esse ponto. A ferramenta de sincronismo, tá? Esse é o ponto da correia dentada, tá? Correia nova. Estamos utilizando o mesmo rolamento tensor e guia, rolamento de apoio aqui embaixo, porque o cliente não quis trocar, tá? E aqui o Anderson montando. Dá um sorriso aí. Beleza. Peraí que tá meio... Tá meio apagado aqui. Olha aqui, Anderson. Manga, dá um sorriso aí. Beleza. Tá difícil aí? Não, moleza pra nós. Tá tranquilo. Colocar o óleo, as velas, transformadores, capa das correias, coxinha e funcionar. Ele dá pra fazer funcionar hoje ainda ou não? Eu acho que sim, até as 10 para 6 dá pra funcionar. Beleza. Isso aí. Vambora então. Seguir o serviço. Aí, pessoal, pronto, serviço executado, já testou o carro já, tá? Quero mostrar pra vocês aqui, aproveitar e mostrar mais um defeito. Ó, o motor já tá funcionando, a gente testou. Acabou aquela fumaça lá do escapamento, já vou mostrar pra vocês. Mas antes, ó, apresentou mais um defeito aqui no funcionamento. A marcha lenta tá um pouquinho irregular, porque, ó, pequeno vazamento aqui na membrana do respiro do motor, que é integrado à tampa, tá? Então tem que fazer a substituição da tampa inteira. Esse caso aqui não dá para trocar só a membrana, tá? Então vamos montar isso aqui. Aí, o carro tá funcionando. Acabou a fumaceira lá atrás. Vamos torcer para dar tudo certo. Vou mostrar aqui o escapamento, só não pega a placa. Do outro lado ali, ó. Acabou aquela fumaceira. Acabou aquela fumaceira com aquele gás tóxico mortal. Acabou, é isso aí. A gente queria agradecer a todos os inscritos no canal, tá? Gostaria de dizer pra vocês que eu faço isso aí para poder ajudar a todos. Tem um pouco de dificuldade aí nos diagnósticos, tá? Tem feito muito serviço falando a respeito de motor, mas não para mostrar exatamente a montagem do motor. Esse é um diagnóstico que eu acho que é o mais importante, tá? Às vezes a gente se engana muito com isso aí. Então, queria agradecer a todos vocês aí, queria agradecer a alguns amigos também, tá? Gostaria de agradecer aqueles que me apoiam, a família, a minha mãe que me inspira muito, meus irmãos, meus filhos, os gêmeos, Lucas e Thiago. Gostaria de agradecer também o cinegrafista amador, que é bem amador mesmo, Manga. Vira aí e mostra você.
Rapaziada. Põe de lado, pô. Bem amador mesmo. E aí, rapaziada? Aê. Foi quem executou o serviço. Gostaria também de agradecer ao Donizete, Dr. Antônio Reis. Ele vai estar vendo isso aí. Família Saraiva, que sempre curte. Tá? Gostaria de agradecer também ao meu chefe Xavier, ao Pelé, meu colega de trabalho, ao Luiz Flávio também, que é o patrão. Gostaria de agradecer a todos vocês que apoiam e incentivam a gente estar fazendo isso aí. É isso aí, gente. Vamos acabar aí com a vista. Tenho feito isso aí. Eu acho legal aqui essa região. Sei que não tem nada a ver com o vídeo, mas é isso aí. Gente, não se esquece, se inscreve no canal, marca o sininho da notificação, curte aí se gostou. Vamos colocando mais coisas, vamos que vamos. Forte abraço pra vocês.